Olá, querida amiga, olá, querido amigo. Nos encontramos agora nesse exato momento tão espetacular para tratar de um assunto muito importante, muito legal, que toma conta de nossas vidas, que hoje, no século XXI, na atualidade, é praticamente aí uma das questões mais importantes do mundo contemporâneo. O glorioso petróleo e o seu primo, o gás natural. Pois é, para tratarmos, né, de tudo isso, de toda essa intensidade da commodity, né, ou seja, a matéria-prima negociável mais importante do planeta neste momento, uma fonte energética, uma matéria-prima importantíssima para muitos inúmeros processos, vamos começar a partir aí da origem, né, deste produto tão espetacular, tão importante para o mundo contemporâneo. Vamos começar dando uma olhada aqui nessas imagens, né, maravilhosas que enfeitam aí o início do nosso trabalho. Aqui nós temos uma brincadeira. Que brincadeira é essa, né? Um fóssil. Um fóssil, né, de dinossauro. Que, olha só que barato, ao contrário do que muita gente imagina, não é o principal componente da formação do petróleo. É comum você encontrar material didático para criança de vários tipos diferentes, mostrando, né, fósseis de dinossauros lá na composição do petróleo. Olha, até tem dinossauros, né? Mas o grosso do processo é basicamente plâncton, fitoplâncton e zooplâncton, ou seja, componentes vivos dos oceanos primitivos, pré-históricos de milhões de anos atrás. Então tinha dinossauro na parada? Tinha, mas o dinossauro tá só para a gente se lembrar dessa origem orgânica, né, de milhões de anos atrás, a qual, né, nós imputamos aí o petróleo. Aqui nós temos uma outra imagem bem legal, né? Que imagem é essa? Isso daqui é um dos primeiros poços de petróleo do mundo contemporâneo, século XIX, Estados Unidos, a Torre de Madeira, né? E o famoso, a famosa, né, explosão do poço, ou seja, atingiram o poço, houve aqui o vazamento, e isso daqui, essa imagem escura em volta da torre aqui, é basicamente uma espécie de petróleo vaporizado pela pressão, né, de sua explosão, o famoso blow up. Né? Então aqui nós temos uma imagem bastante representativa, característica do início da exploração comercial em grande escala, né, no modelo ocidental desse produto aí tão espetacular. E aqui nós temos um dos símbolos máximos da exploração do petróleo contemporâneo, a vitória do homem sobre a natureza, né? Uma ilha artificial feita de aço, metais, plásticos diversos, flutuando solitária no meio do oceano, extraindo das profundezas do oceano o nosso glorioso petróleo. Vocês já pararam para pensar no enorme desafio técnico que é fazer isso tudo aqui funcionar? A propósito, trata-se aí de uma plataforma brasileira, tá? Mantida, organizada aí pela nossa gloriosa Companhia do Petróleo Brasileiro, a Petrobras. Né? Se eu não tiver enganado, essa daqui é a P55 ou coisa parecida, tá? De qualquer forma, imaginemos aqui, né, que se o grau de tecnologia investido para se chegar a esta máquina tão espetacular, ou esse conjunto de máquinas tão espetaculares, né, se nós pudéssemos aplicar isso em outras áreas, nós já estaríamos aí conquistando outros planetas, por que não, né? Então, no final das contas, é uma rápida reflexão para pensarmos aí no tamanho dos recursos, na quantidade de energia, na quantidade de técnica, de tecnologia empenhada na atual produção do petróleo. Agora, nada disso acontece se nós não entendermos aí o que é o petróleo, de onde ele vem, como ele começa, qual é a sua origem e por aí vai. Vamos dar uma olhada? Vamos lá, vamos lá, vamos dar uma olhada aí nas principais teorias que explicam aí a origem do petróleo. Olha só que maravilha. Então nós temos aqui a teoria inorgânica ou abiogênica, abiótica, abissal, endógena. Abiogênica, a de negação, biogênica, ou seja, abiótica é a mesma coisa, né? Que não tem a ver com nada vivo, não envolve a biota, não envolve, né, nada biológico. É basicamente essa a ideia. Endógena, endo de dentro, né? É abissal, a mesma coisa, muito profundo, mineral ou primordial. É uma teoria, né, que foi aí muito popular no século XIX,
mas não deu conta de explicar várias perguntas importantes sobre o petróleo, né? Perguntas que os cientistas especializados na área se fizeram aí durante muitos anos, como, por exemplo, por que da distribuição do petróleo no mundo? Por que ocorre petróleo nos mais diferentes cantos do planeta? Essa é uma boa pergunta, né? E que essa teoria não dava conta de responder. Uma outra pergunta importante, né? A composição química do petróleo, né? Os famosos hidrocarbonetos, são compostos químicos extremamente específicos. A gente não tem aí na natureza nada que seja muito similar, ou seja, a gente não tem nada aí nem próximo do que seria exatamente aí o petróleo. E aí, essa teoria, mais uma vez, não responde o porquê disso, ou seja, o porquê o petróleo tem essa composição química tão específica, né? Então, são perguntas aí que não foram corretamente respondidas a partir das evidências científicas que sustentavam a teoria inorgânica. Então, basicamente, essa teoria, se nós fôssemos fazer uma comparação, por exemplo, com a teoria da evolução das espécies, seria uma espécie de criacionismo, né? Ou seja, aquela teoria clássica baseada em preceitos teológicos que defende a ideia, né, de que um ser superior e espetacular criou tudo num exato momento, num estalar de dedos, seguindo a sua própria vontade, e desconsidera totalmente, né, a ideia, a hipótese de que as criaturas foram gradativamente evoluindo. Pois bem, essa teoria atualmente encontra-se em desuso, né, devido à farta existência de evidências científicas que corroboram a teoria da origem orgânica. O que que isso significa? Quando falamos de ciência, não basta você dizer, você tem que dizer, provar. Ah, provou, tá provado. Não, você tem que dizer, provar e comprovar. O que que isso significa? Não basta que você prove. É necessário também que outras pessoas consigam atingir o mesmo resultado que você da forma que você disse que chegou nele, ou seja, a comprovação desses resultados, né? E nesse sentido, a teoria da origem orgânica do petróleo é, de longe, atualmente, hoje, a mais aceita, né? Aquela que mais próxima chega de responder aí as mais importantes perguntas. Um detalhe importante, né? Ainda não é 100%... definida, ainda não há assim a totalidade, né? Ou seja, ainda não é uma coisa fechada, né? Basicamente por quê? Isso envolve aí geologia de camadas profundas da Terra, as quais nós, enquanto seres humanos, enquanto técnicos e cientistas, ainda não temos acesso. Ou seja, nós estamos falando aí, né? Quando você pega, por exemplo, as teorias geológicas sobre o centro da Terra, o que que você ouve? Você ouve muito, né? É um núcleo de ferro, infere-se que. Isso aí é uma maneira científica bonitinha, né, de dizer que, bom, achamos que seja assim. Veja bem, eu não estou dizendo que isso tudo é uma mentira ou coisa parecida, não. Eu só estou dizendo que, né, todas as evidências apontam para isso, mas ainda existem perguntas não plenamente respondidas, mas que no final das contas, né, entram quase que no campo de considerações filosóficas, já que as partes mais importantes da ciência e da tecnologia envolvidas no processo já estão plenamente dominadas. Ou seja, onde encontrar o petróleo? Como retirar esse petróleo do fundo da Terra? Como transportá-lo? O que fazer com ele? Estas perguntas já foram plenamente resolvidas. Ou seja, né, a origem do petróleo em si, né, é quase uma questão filosófica, é quase um puxa, vamos pensar aqui, né, e entre outras questões. Pois bem, vamos ao que interessa. Essa é a teoria quente, é a teoria que está valendo, é a teoria importante, é aquela teoria assim, bala, é essa aqui, ó, a teoria orgânica. O que que diz? Afirma que o petróleo originaria-se da decomposição de animais e plantas que viveram milhões de anos atrás. Pois bem, a gente colocou o dinossaurozinho lá na história lá, obviamente tem animais, mas admite-se que essa origem esteja ligada à decomposição de seres que compõem o plâncton. Animais em suspensão nas águas doces ou salgadas, exemplo, fitoplâncton, protozoário, selenterados e outros. Resíduos da queima do petróleo, semelhança com algas marinhas. Ou seja, quando você pega aí o que sobra da queima do petróleo, você encontra uma semelhança química, né, com materiais similares aí a algas marinhas.
Desta forma, né, nós temos aí fartas evidências científicas que corroboram essa possibilidade de que o petróleo nada mais é, né? Em última instância, existem alguns profissionais que estudam a energia no planeta e definem aí, né, o petróleo de uma maneira bem simples, né? Sol guardado debaixo da terra. Puxa, que coisa mais filosófica. Se nós pensarmos aí, né, nessa origem orgânica como a decomposição de matéria orgânica, esta matéria orgânica, por sua vez, jamais teria existido sem a energia primária do Sol aquecendo o planeta e permitindo aí, né, que esses animais vegetais se desenvolvessem. Então, em última instância, nós podemos dizer que o petróleo, né, teve a sua origem no processo orgânico, na vida pré-histórica de milhões de anos atrás. Decomposição bacteriana dos seres depositados no fundo das bacias. Lama putrefada, sapropel, sapros pútrido, pelos, limo. Então, basicamente, nós temos aqui, né, uma fase inicial do processo de formação do petróleo. Então, áreas, né, aonde esse processo está nesse exato momento acontecendo, foram estudados e encontraram aí no fundo dessas áreas alagadas aí essa lama em decomposição e definiram que ela tem uma composição similar à do petróleo, que obviamente depende aí de milhões de anos de pressão, de temperatura específica, de rochas catalisadoras, enfim, há todo um processo, né, que é quase que uma seleção de características específicas. Então, a ocorrência do petróleo, nada mais é, no final das contas, é a ocorrência de qualquer outro mineral, ou seja, depende de condições específicas. Na fase inicial de sua formação, a matéria resultante e os componentes das rochas argilosas, rocha matriz, rocha sedimentar, esta combinação pode dar origem ao petróleo. Então, nós temos aí, né, fitoplâncton, nós temos aí rochas catalisadoras, nós temos rochas sedimentares, nós temos uma combinação aí de vida, de geologia, né, de bio, né, de geo, exatamente na maneira adequada. Se você não tiver todas as condições adequadas, não há petróleo. A ocorrência de petróleo em determinado local vem da combinação adequada de elementos geológicos. Características do petróleo. Bom, então nós já entendemos a origem. A origem tem a ver exatamente com isso, né? A decomposição de matéria orgânica, que por sua vez encontra aí características específicas de temperatura e pressão, rochas específicas e formações geológicas, morfológicas específicas. Então, não basta que você tenha a matéria orgânica correta, não basta que você tenha as rochas corretas, não basta que você tenha a formação dessas rochas de maneira correta. Só ocorre petróleo quando você tem a combinação disso tudo. Características. O petróleo é encontrado em muitos lugares da costa e em grandes quantidades. Desse modo, seu processo de formação deve ser espontâneo. O que que isso significa? Um processo natural, um processo aí, né, absolutamente independente da ação humana ou de qualquer outra coisa. O petróleo é constituído basicamente de hidrocarbonetos. O que são os hidrocarbonetos? São as molequinhas energéticas, né, da qual se extrai aí os principais elementos do petróleo. Então, quando você ouve falar de hidrocarbonetos, você já sabe que estão falando aí, né, de energia, basicamente. Inclusive, esse é um termo aí ultimamente bastante citado, bastante utilizado no noticiário, bastante utilizado, bastante citado aí em vários meios midiáticos diferentes, né? Nós tivemos, por exemplo, na Bolívia, a lei de nacionalização dos hidrocarbonetos. O que que isso significa? Isso inclui petróleo, gás, carvão, fracking, xisto, vai tudo no mesmo pacote, né? O petróleo é constituído basicamente de hidrocarbonetos, substâncias pouco comuns na natureza. Então, isso daqui é uma das evidências científicas que corroboram com a teoria, né, da origem orgânica. Já que são substâncias pouco comuns, quais são as condições para a sua formação?
Sua composição varia bastante, tem grande acúmulo de gás presente nos poços de petróleo. Então, né, na esmagadora maioria das vezes, onde tem petróleo, tem gás também. Por isso a gente vai falar petróleo e gás, porque os dois ocorrem praticamente juntos na esmagadora maioria das ocorrências. Petróleo é encontrado acumulado em regiões cujo subsolo seja constituído de um grande número de rochas sedimentares, formadas por fragmentos de rocha, animais, vegetais e oriundas do processo de erosão e sedimentação. Então, para que o petróleo ocorra, é necessário que hajam rochas sedimentares. E aí? Essas rochas, ao contrário das rochas ígneas, formadas através da solidificação do magma e metamórficas, a partir das ações físicas e químicas, se caracterizam pela sua alta permeabilidade, o que possibilita condições para o armazenamento do petróleo. Então vamos dar uma olhadinha no esqueminha aqui para a gente entender isso. O que que são esses tipos de rocha e qual o papel delas, né, na origem do petróleo? Vamos fazer aqui uma comparação bacaninha, né? Rochas magmáticas, fusão de rochas na costa presentes, cristalização e solidificação do magma. Imagine as rochas magmáticas como chocolate. Que delícia. Mas espera aí, Marcelo, o que você quis dizer com isso? Simples. Vamos imaginar o seguinte, né? Você tem aí, né? Aquela cascata de chocolate que você muito vem em casamento, vem em festa de criança, ai que delícia. Aí você pega lá o espeto com as frutinhas, passa ali, dá uma soprada, espera um pouquinho, aquilo se enrijece. É basicamente essa a ideia. Ou seja, as rochas magmáticas já foram líquidas, tornaram-se sólidas, muito sólidas, bem duras, né? E, em geral, com uma combinação específica. Quando você pensar nas rochas sedimentares, o que que vem aí à sua cabeça, né? Rochas sedimentares são como paçoquinha de amendoim, aquela bastante comum na região sudeste, né? Imagine que você pegou açúcar, pegou amendoim, bateu tudo, ó, prensou e fez aquelas paçoquinhas em forma de rolha, que são aí, né, durinhas, mas que se desfazem ao contato das mãos, ao contato dos dentes, uma delícia gastronômica. Por quê? Né? Meteorização e erosão das rochas da superfície, deposição e litificação. Então isso aqui é basicamente, né, vários tipos de materiais diferentes que vão se depositando e vão sendo litificados, virando pedra, né? Lítio, lite, nesse caso aí de rocha, litificação, tornar-se rocha, né? Então basicamente aí esse tipo de rocha funciona como se fosse a nossa paçoquinha. E essa daqui, a rocha metamórfica, sob alta pressão e alta temperatura na crosta profunda no manto superior. Isso daqui é mais ou menos como aquela receita lá da vovó, né? Do leite condensado que coloca na panela de pressão, esquenta e vira doce de leite. Ou seja, era uma coisa, passou por calor, passou por pressão e virou outra coisa completamente diferente. Agora volta lá e o que que isso significa? O petróleo é encontrado acumulado em regiões cujo subsolo seja constituído de uma grande quantidade de rochas sedimentares. Por quê? As rochas sedimentares, em geral, são mais porosas e permitem aí que o petróleo passe por elas, né, indo se depositar aí em outras rochas. Ou seja, né, a grande questão aqui, o que que é? Quando você procura petróleo, um bom começo é começar a procurar em locais de deposição sedimentar, as gloriosas bacias sedimentares. Constituintes do petróleo e do gás natural. O que que vai dentro, né? O que que é que compõe o petróleo? Pois bem, o petróleo em sua composição química é considerado uma mistura complexa de hidrocarbonetos. Já sabemos aí que o hidrocarboneto é a molequinha, né? A molécula. A molequinha que compõe aí o petróleo. Parafínicos, naftênicos e aromáticos, em proporções variáveis, e diversos tipos de impureza, entre elas o enxofre, o nitrogênio, o oxigênio, organometálicos, resinas, asfaltenos, sedimentos, areia, sais e água salgada. Então a jogada aqui, o que que é? Desses
componentes todas dessas impurezas todas, a mais importante aí é o enxofre. Por quê? Pode tornar o petróleo extremamente corrosivo. E aí, qual que é a jogada aqui? Né? O que a gente está entendendo aqui é que, de acordo com o tipo de hidrocarboneto que prevalece no petróleo, seja ele parafínico, naftênico ou aromático, nós teremos aí as diferentes classificações dos diferentes tipos de petróleo. Por que que eu tenho que saber isso? Qual é a importância disso? Para que que serve essa informação? Serve para você saber qual é o petróleo mais caro, qual é o petróleo mais barato. Por que que alguns são mais caros e outros são mais baratos? Essa é uma boa pergunta e isso tem a ver com o glorioso processo de refino. Afinal de contas, ó raios, ninguém abastece o carro com petróleo. A gente abastece o carro com gasolina ou com diesel. E basicamente o que que isso significa? Que o petróleo precisa ser refinado. E a partir deste refino, chegar então, né, a outros produtos. A qualidade do petróleo, o tipo de petróleo, tem a ver exatamente aí com a combinação, né, desses hidrocarbonetos e a facilidade de transformá-lo em diferentes tipos de produto. Então, nós temos aqui, em geral, uma composição padrão, né? 14% de parafinas normais, 16% de parafinas ramificadas, 30% de naftênicos, 30% de aromáticos, 10% de resinas e asfaltênicos. Isso daqui é uma generalização, mas é mais ou menos por aí que a coisa funciona. E aí, as características quanto à base ou tipo de hidrocarboneto predominante, classificado em três categorias. Os parafínicos, os naftênicos ou aromáticos. E aí? Petróleos parafínicos são mais comuns e, quando refinado, produzem frações de gasolina de qualidade inferior. Ou seja, petróleos parafínicos vão produzir uma gasolina de menor octanagem do que aquela produzida com óleos do tipo naftênico ou aromático. Então, os naftênicos e aromáticos são os petróleos que valem mais grana, porque produzem uma gasolina de melhor qualidade. É como se nós estivéssemos pensando em aquela cervejinha bacana que a gente gosta de tomar, aquela cerveja, né, feita pelos monges europeus sitiados num castelo com a mesma receita há 1000 anos, sabe como é que é? Tá na moda esse tipo de coisa, né? Essa daí é feita com matéria-prima de altíssima qualidade. Aqui é a mesma coisa. Ou seja, né, petróleo do tipo naftênico aromático produz gasolina de qualidade melhor, superior ao petróleo de origem parafínica. E aí, petróleos parafínicos são mais comuns, óbvio, né? E produzem frações de gasolina de qualidade inferior. Petróleos parafínicos são mais adequados à produção de diesel, cera, lubrificante e combustível naval, né? Que são aí uma derivação, um primo pobre do diesel, podemos dizer assim. Ainda sobre as classificações, as principais características de um tipo de petróleo são a densidade, né? O tipo de hidrocarboneto. E o teor de enxofre. A importância do conhecimento da classificação de determinado petróleo está relacionado com a obtenção de maior quantidade de derivados nobres, de elevado valor comercial, gasolina, diesel e gás liquefeito de petróleo. Não confunda com o gás natural. O GLP é um subproduto do petróleo e o gás natural tem esse nome exatamente por ocorrer naturalmente na forma gasosa. Então nós temos aqui, né, o petróleo leve com baixo teor de enxofre, pesado com médio teor de enxofre, leve com elevado teor de enxofre, pesado com elevado teor de enxofre, muito pesado com muito enxofre. Diferentes tipos, diferentes cotações no mercado internacional, diferentes processos de refino, diferentes processos, né, de produção, armazenamento e por aí vai. Fenômeno de migração do petróleo. Basicamente, isso daqui significa o quê? Nós já sabemos como o petróleo se forma. Agora, como é que isso ocorre lá, né, nas camadas inferiores, nos reinos inferiores, lá onde vive Hades? Né? Como é que isso funciona? O petróleo geralmente não se acumula na rocha em que foi gerado, a rocha matriz, a rocha sedimentar. Ele flui até encontrar rochas onde o estacionamento do óleo se processa. Trapas, copas,
traps, ou seja, né, de armadilha, ou seja, aquilo que vai aprisionar. É como se o petróleo formasse e depois fosse capaz aí de fluir por diferentes camadas rochosas até o momento em que ele trava num lugar e fica, né? Ou dissipado e oxidado quando aflora a superfície terrestre no fundo de lagos e oceanos. O que que isso significa? As primeiras, né, ocorrências conhecidas pelos seres humanos de petróleo são exatamente isso, essa situação. Ou seja, né, afloramentos. A gente tem um afloramento rochoso, quando aparece uma determinada rocha coberta lá, descoberta do solo ao redor. Um afloramento de petróleo parece um vazamento. Você olha, pode parecer uma poça, né? Hoje em dia é muito difícil a gente ter esse tipo de coisa, porque como o petróleo tem alto valor, quase todas as áreas são naturalmente exploradas. Mas desde a antiguidade clássica, desde muito antes da antiguidade clássica, para falar a verdade, que o petróleo já era conhecido, egípcios, mesopotâmicos, entre outros povos da antiguidade, davam diversas formas de uso diferentes para o petróleo. Por quê? Conheciam-no a partir dos afloramentos. Então, nesse caso, se um afloramento é no fundo de um oceano ou no fundo de um lago, ele vai se dissipando. Quando ele está fora d'água, ele vai oxidando. Rochas reservatórios permitem a produção de petróleo devido à sua porosidade, permeabilidade, geralmente arenito e calcário. Olha aqui como é que funciona. O petróleo ocorre nas dobras anticlinais das rochas sedimentares. Então, nós temos aqui rochas modernas, mais para o fundo rochas antigas, né? O sinclinal é essa curvinha para baixo e o anticlinal é essa curvinha para cima. Ou seja, o petróleo vai ficar exatamente aqui. Então, ele vem subindo, vem migrando, passando por diferentes camadas até que ele bate aqui e fica. Olha só que beleza de figura, né? Então, ó, a rocha geradora aqui embaixo, o petróleo vai se formando, vai passando por áreas até atingir, né, olha aí, as rochas selantes e travando. O gás natural, pois bem, o gás natural é produzido pelos mesmos processos, ou seja, a decomposição de matéria orgânica aprisionada entre diferentes camadas, o processo é o mesmo. Mistura estável de gases, em que o constituinte principal é o metano, de 83% a 99%. Extrai de jazidas naturais, onde muitas vezes o gás pode estar associado ao petróleo e outros gases. Mistura de hidrocarbonetos leves, metano, etano, propano. E em menores proporções de outros hidrocarbonetos de maior peso molecular. Temperatura ambiente e pressão atmosférica permanece no estado gasoso. Composição do gás natural é também bastante variável de campo para campo. Então aqui, mais uma vez, o gás natural, não confunda com o GLP, o gás liquefeito de petróleo. Uma coisa, outra coisa é outra coisa, né? Então, o gás natural ocorre já de maneira natural. A sua extração, né, é de uma complexidade bem grande. Também é de alto risco, já que em estado natural ele também é incolor e inodoro. Olha que perigo, né? Ah, mas quando eu deixo lá o fogão da minha casa ligado, pô, sai o gás ligado, sai um cheiro estranho. Pois é, para o consumo ele é odorizado, exatamente, é isso aí. Ele recebe, né, um cheirinho artificial, justamente para que você possa, tô sentindo o cheiro de gás, procurar o vazamento, fechar, antes que uma grande tragédia possa vir a ocorrer, né? Infelizmente no Brasil nós temos aí cotidianamente explosões causadas por vazamento de gás, tanto faz se é gás natural ou GLP, infelizmente na maioria das vezes GLP, mas também há casos de acidentes ocorridos aí por vazamento de gás natural. Exatamente por isso há necessidade aí de se incluir um odorizante, né, basicamente. E aí, composição também, assim como do petróleo, varia, né? Isso daqui é uma composição geral, mas a composição específica também varia de um poço para o outro, sem maiores dificuldades quanto a isso. O gás natural pode ser dividido em duas categorias, né? Ou classificado.
Gás associado ocorre nos reservatórios dissolvido no petróleo ou sobre a forma de capa de gás. Nesse caso aí vai ficar acima. Inclusive, né, aquele famoso evento do petróleo, em parte, pode ocorrer devido à existência de gás ocorrendo junto. Nesse caso aí, o gás associado. Não associado é aquele que no reservatório está livre ou em presença de quantidades muito pequenas de petróleo. Ou seja, o gás natural vai aí quase como um satélite do petróleo. Até a sua classificação tem a ver com petróleo, ou seja, com petróleo ou sem petróleo. Aqui nós temos, né, essa figura espetacular que mostra pra gente aí como é que o negócio funciona. Nós temos aqui as diferentes camadas, né? Aqui, ó, o óleo se deposita numa camada mais abaixo e o gás que se deposita aí, em geral, em camadas superiores aí à do petróleo. Pois bem, querido amigo, querida amiga, com isso você já entendeu, você já sabe como funciona a produção do petróleo, você já entendeu que a teoria da origem orgânica é a mais aceita pela comunidade científica atual, você também já entendeu que o petróleo é uma combinação de hidrocarbonetos, a sua classificação tem a ver com ser leve ou ser pesado, ter muito enxofre ou ter pouco enxofre, né? Existem aí os tipos diferentes e esses tipos diferentes terão aí um fator fundamental no preço, nos processos, na extração, no armazenamento e por aí vai. Com isso, você já entendeu aí as principais questões relativas à origem e à composição do petróleo e do gás natural. E um grande abraço e até a próxima.